Olá, tecladista, tudo bem? Bem-vindo à nossa primeira aula de escalas. É uma aula introdutória, onde eu vou só te mostrar, te explicar, te orientar por que que é importante você estudar escala. A escala, ela é importante para tudo que você for tocar, tá? Você vai precisar conhecer a escala em todas as músicas, todos os estilos. E as escalas que nós estamos aprendendo aqui nesse curso são as principais, são as mais utilizadas, né? E com certeza, para você fazer arranjos, para você conseguir pegar músicas de ouvido, para você criar os seus próprios arranjos, improvisos, você vai precisar, com certeza, conhecer escalas. Como, por exemplo, eu vou tocar alguma coisa aqui em Mi maior. Estou tocando no acorde de Mi maior. Por que que é importante eu conhecer a escala? Porque conhecendo a escala eu posso improvisar, ó. Por que que eu estou fazendo isso? Porque eu consigo visualizar o que que eu posso fazer, por onde eu posso passar, por onde os meus dedos podem passar. Isso é conhecimento de escala. Eu conheço a escala de Mi maior e aí depois eu vou executar, eu vou improvisar, eu vou sei por onde os meus dedos têm que passar. E na medida que você vai estudando, que você vai praticando, isso vai ficando algo automático, igual você caminhar, correr, né, jogar bola ou dirigir algum veículo, vai ficando automático, né? Então, dedique-se bastante, aproveite bem. Nós temos aí aulas de todas as escalas maiores e menores naturais, né? Se esforce bastante que você vai conseguir fluir, né, nesse idioma maravilhoso que é o teclado. Com certeza você vai conseguir ter bons resultados a partir do estudo das escalas, ok? Um abração e a gente se vê aí nessas aulas todas de escala.